Depois, nessa temporada que eu passei em Londres, que eu quis, parece que quis aliar. Quando eu fiz a classe experimental, eu me afastei do Instituto, praticamente, de Estudos Portugueses, né? Porque eu namorava a universidade, mas ao mesmo tempo eu estava apaixonada por aquela experiência de ensino. Então eu me afastei temporariamente, né? E eu tive a sensação naquele tempo que eu gostaria de aliar investigação e prática. Quer dizer, eu queria sempre ligar as duas coisas. E a Ana Rosa brincava comigo que eu era, como é que ela dizia? As meninas da equipe aqui, elas diziam que era, como é uma coisa, híbrida, que eu era híbrida, porque tive entre esses dois amores, né? Gostava, então eu achei maneira de ir atrás dessa minha propensão, não é? E então, nesse tempo que eu passei na Inglaterra, eu tive a orientação de um grande professor que se chamava Luiz de Souza Rebelo. Ele trabalhava no King's College, que era chefiada por um outro professor muito famoso, historiador, e ele disse assim: Eu não sou das literaturas, eu sou da história. Então eu fui orientada por esse professor. Sua atitude diante dos meus projetos ainda meio nebuloso, sabe? Eu não sabia se o que que eu queria exatamente buscar, né? Eu defini com ele, né? E ele foi muito gentil, etc. Mas como ele não entendeu bem o que eu queria, disse assim, porque eu também não sabia bem o que eu queria, eu decidi tirar a limpo, o que que era. Então, eu resolvi virar 3 meses, eu me encerrei na Biblioteca do Museu Britânica, que eu tinha direito, porque o diretor do King's College já tinha me dado autorização para poder ir, e lancei meu trabalho solitário, assim, procurando equacionar bem o que eu queria, porque antes de partir foi aquela coisa, eu tinha já 2 filhos, né, tudo, então fui lá e, ao voltar, eu cheguei, eu lembro que eu pus em cima da mesa, assim, as minhas fichas, os meus esquemas, para conversar com ele, né, eu tive eu notei uma drástica mudança nele, né? Porque primeiro ele falou assim: bom, vamos ver quando é possível você vir. E eu vi que ele abriu a agenda, eu não vi tantas coisas escritas, né? Mas eu falei: bom, ele está querendo assuntar o caminho, né? Porque aquela brasileira chegou ali, né? E apesar de eu ter uma carta de recomendação, né? Então, desde então, eu encontrei nele uma discussão absolutamente motivadora e produtiva. Eu fui muito feliz porque ele foi um grande professor, né? Uma cultura enorme. E eu havia passado no teste, né? Porque ele falou assim: não, essa moça aqui, ela não é uma brasileira que chegou aqui querendo dar umas voltas, né? Ela quer trabalhar. E eu aprendi uma lição muito importante sobre o mundo da anglo-saxão, que não é tá. Quando é, quando não é, não é. Não tem esse vai levando, mais ou menos, né? Então foi muito. E eu estava estudando aquele mundo justamente porque estava fazendo uma pesquisa sobre um jornal brasileiro, primeiro jornal brasileiro publicado em Nova York, o Novo Mundo. E para circular no Brasil. Nessa altura, a reitoria da Pontifícia Universidade Católica criava uma comissão para estudo de problemas em redação à leitura apresentados pelos alunos cursando o primeiro ano da Universidade de Ciências Humanas, né? E eu fui designada como reitora, era advogado,
Ele então usou uma linguagem jurídica. Fui apontada como presidente da comissão, né? Achei engraçado que isso vem mesmo, hoje diria coordenadora, etc. Não, ele foi presidente, né? E estava e eu estava criado então o grupo da pesquisa que tinha já conversando com ele tudo uma amostra de gente de diversas origens, né? Então tinha a Ana Maria Marques Sintra, que era de língua portuguesa, Ezequiel Teodoro da Silva, que era da Unicamp e que é especialista em leitura, porque a pesquisa era redação e leitura, né? Lúcia Helena Ferraz Cantagostini, que era de literatura, Maria Lúcia Santaella Braga, que era de semiótica e literatura, e Samir Cury Mezeran, que era especialista e tinha vários livros publicados sobre redação criativa, livros muito interessantes. Então, foi um. E eu, né? Então, essa criação tinha por essa diferença de formações, tinha por intenção a gente ter um enfoque que era necessário e que é mobilizado também na literatura e na língua, não é isso? Então, isso enriqueceu muito o nosso debate, sabe, entre nós. A gente se reuniu durante um ano, todos os dias aqui numa salinha ali que era do ciclo básico, etc. E aí resolvemos fazer um curso para validar os pressupostos que nós tínhamos, a que tínhamos chegado nas coisas. Então, na pesquisa, a gente recolheu textos desses alunos, estudou esses textos, viu que problemas existiam e víamos que tinha margem para absorver procedimentos que são hábitos da literatura e procedimentos da língua também, não é? Então, trabalhamos intensamente nesse ano de 74, né? De um ângulo distinto, assim, das respectivas especializações, etc., que pressupõe sempre a paciência para ouvir e ímpeto de também rebater quando não está de acordo. Então, de vez em quando, a gente brigava um pouco, mas assim, uma briga mansa, não é? Porque valeu a pena, houve fizemos os ajustes, a adequação necessários, né? A preparação de tal curso implicou a criação de um material específico para esse fim, tá certo? Para os cursos leitura destinados aos alunos de todos os cursos de ciências humanas. Foi uma pena que isso não foi para adiante, que as específicas não gostaram de deixar esse espaço, né? Então, e esse curso, o curso chamado piloto, que nós chamamos para validar a questão, nos incumbimos da preparação desse curso a Lúcia, Santaella, o Ezequiel e eu, né? Um de língua, uma de literatura, de semiótica e literatura, e outro de pesquisa mesmo, né? Bom, então, cada unidade a gente discutia com o grupo de pesquisa, tudo, mas foi uma coisa feita com muito carinho, né? Então, deu muito certo. E a gente escolheu quatro pessoas para fazerem esse curso funcionar, né? Com alunos da faculdade mesmo. Ana Maria Salles, Laís Furquim, de Azevedo, Cecília Souza e Silva, Maria Tereza Fraga, toda gente que trabalhava aqui, né? Cada uma de um setor, né? E o que aconteceu? Elas assim se tornaram também ativas participantes do processo, né? Do projeto, desculpe. E, então, o que que aconteceu como resultado?
25 docentes já ligados ao processo, ou em processo de ligar-se, pois que recém-formados, as áreas de língua portuguesa, linguística, comunicação e semiótica, respeitando-se a mesma linha interdisciplinar que orientara a pesquisa, passaram a dar aulas no ciclo básico. Então, esse foi, vamos dizer, a experiência grande, né? com aquelas classes e com novos professores, etc. Então, a gente tinha as reuniões, tudo foi muito interessante. Nos anos... Então, isso aqui acho que é mais importante. Depois foi... resolveram não implantar as disciplinas específicas, achavam que era mais importante dar mais margem já para as específicas. Mas o nosso objetivo era partir também sempre de uma fruição da literatura, entendeu? De uma fruição, entendimento, tudo começa daí, né? E depois vem as maneiras da gente ver como aquela linguagem é usada, né? na escola, ou como ela é usada naquele texto, que tipo de linguagem é, que uso de linguagem se está fazendo vista, o que é especificamente literário. Fazer essas distinções todas nós fizemos com o nosso material, né? E essa levou para muita gente, que Ana Rosa é uma das pessoas que veio me trazer aqui, e as pessoas, durante o tempo que estavam trabalhando nisso, elas foram fazendo seus respectivos doutoramentos nos lugares onde elas estavam locadas, que tinham entrado como sendo de literatura, sendo de línguas, sendo de semiótica, e então esse grupo todo cresceu, né? E levou consigo essa experiência. E, segundo dizem, foi uma experiência que auxiliou muito a própria docência daquilo que elas estavam ensinando. Eu sou propagandista, porque eu acho que foi uma coisa muito, muito útil.